Despois de 25 anos, foi con moita expectativa que se viveran os días anteriores ao regreso do Rally do Alto Támega e, finalmente, a partir da pasada sexta feira e sábado, os carros comenzaranse a xuntar ao pé do Museo de Arte Contemporánea Nadir Afonso, onde ficou instalado o paddock e o Centro de Operações. Sábado a noite, a festa foi xunto ao Casino de Xaves, con a super especial nocturna onde o público flaviense pode sentir ben perto os carros. A partir do domingo, foi nas estradas do Concello de Xaves e Boticas que se realizarán as varias etapas dun día en sello para automovilismo da rexión. Dois meses para concretizar un evento desta dimensión é un traballo difícil e que necesita dunha coordinación entre entidades moito perfeita, como soliña o presidente da Cámara Municipal de Xaves, Nuno Vaz. A possibilidade de concretizar este rally num tão curto espaço de tempo deve-se à circunstância de podermos ter aqui três peças que foram fundamentais para concretizar este puzzle. Tivemos o CAMI, a entidade organizadora, que já tinha uma ideia bem definida e, portanto, já conhecia o território e já conhecia aquilo que tinha sido, na década de 80, o Rally do Alto Támega, e, portanto, já tinha um conhecimento sobre o nosso território, sobre a nossa região, sobre aquilo que foi o Rally na década de 80. A Câmara Municipal de Xaves e a Câmara Municipal de Boticas, logo no início, houve uma vontade muito genuína, muito intensa, aliás, porque isso já fazia parte, naturalmente, daquilo que era a vontade quer do Sr. Presidente da Câmara de Boticas, quer da minha própria parte, de podermos concretizar uma iniciativa no âmbito do desporto do automóvel. Após 25 anos de ausência do rally, após desta reedição ser um sucesso, Nuno Vaz olha à frente mais com a importância de ter os pés no chão. Temos que ter os pés bem assentes no chão. E, portanto, se é certo que nós podemos dizer que o balanço desta edição, ou melhor, desta reedição do Alto Támega, foi um sucesso. Foi um sucesso na adesão do público, foi um sucesso na capacidade organizativa, foi um sucesso no que diz respeito à vitória por parte de um flaviense deste mesmo rally. Mas isso não nos pode deixar esquecer que existe caminho para andar. E esse caminho para andar é agora fazer a avaliação técnica do rally, fazer a avaliação económica ou financeira, fazer a avaliação do retorno e, de alguma forma, começar já a preparar o novo rally. Claro que a vontade de quem esteve integrado neste processo, CAMI, Câmara de Xaves, Câmara de Boticas, é ir mais longe, ir mais alto, poder vir a integrar naturalmente uma prova nacional. Luís Delgado, piloto flaviense e piloto ganhador do Rally Alto Támega 2018. Nós andamos num nível muito alto de manhã para querer ganhar alguma vantagem para a parte da tarde, foi o que aconteceu. À tarde gerimos, foi espetacular. Só tenho que deixar os parabéns ao Presidente da Câmara de Xaves e Presidente da Câmara de Boticas e ao CAMI, que montou um rally excelente, um nível muito elevado. Aproveitar as zonas onde passava o antigo Alto Támega, quiseram reeditá-lo nessas zonas, aproveitar as estradas onde foi feita e bem. Um pouco rápido, eu trouxe de Seara Velha, muito rápido, mas há muita estrada para onde escolher, é só questão de passarem um bocado de tempo e estradas não falam, estamos no sítio certo para poder o rally crescer, pode chegar a um nível muito elevado. André Carvalho, segundo piloto do Citroën C2 S1600, mostra-se otimista tras a vitória. O rally tem tudo para andar, tem troços magníficos, público magnífico e dá para dar o pulo para um rally maior ainda. O presidente da Cámara de Boticas, Fernando Queiroga, destacou a promoção do território do Alto Támega nunha visão de parceria como unha rexión unida e con objetivos comuns para beneficiar as populacións locais. Esta unión entre dúas cámaras. Este é o primeiro objetivo, porque fala-se num território e não temos que estar a pensar num concelho só e tem que haver estas parcerias, porque nós tanto apercoamos, tanto fazemos, tanto gastamos, tantas iniciativas preconizamos para promover um território que se chama Alto Támega. E cada um vai fazendo as suas iniciativas, mas naturalmente, quando há iniciativas em parceria, tem outra projeção. Mas se outro objetivo não houvesse,
Eu queria que ficasse bem saliente esta questão deste entendimento entre dois municípios em quererem promover um território que se chama Altâmega. E isso foi conseguido. Em termos de rally, em termos técnicos, foi excelente. Os pilotos tiveram o comportamento que tiveram, técnico, cada um à sua maneira, mas tenho que aqui também fazer um parênteses e referir que nos três primeiros lugares estão dois prémios, um do Conselho de Chaves, outro do Conselho de Boticas, felizmente, e portanto até por aí estamos satisfeitos. Foi difícil porque a concorrência é muito forte, uma concorrência muito elevada. Eu lutei, consegui, fui ao pódio e estou muito contente. Equipa botiquense formada por Carlos Pires e Edgar Pereira no Peugeot 206RC foron os terceiros clasificados que subiron ao podio olímpico da Praza Xeral Silveira. Carlos é un homen de equipa. Para ser sincero, e essa razão que me leva a ter que acreditar é na pessoa que eu levo ao lado, porque eu conheço muito bem uma zona que é a zona Vidago Boticas, que eu sou de lá, e de onde é que eu achei que não tirei muita vantagem sobre isso. Estou habituado a andar com estrada aberta e de onde tenho que andar só pelo meu lado, e agora se calhar isso até me fez alguma confusão. No fin de semana 21 e 22 de abril, en que o Rally Alto Támega percorreu os concellos de Xaves e Boticas, moitos adeptos chegaron cá. Agripino Oliveira, director do Hotel Premium Xaves Aqua Flavia, face unha valoración do pretendido retorno dos eventos de grande porte. A hotelería en geral en Xaves e na región do Alto Támega cresce con estes eventos de grande porte, como o Rally Alto Támega, que já há muitos anos não se fazia, mas que envolve muita gente, e essas pessoas que vêm não só da organização, como também vêm ver, acabam por encher as nossas unidades, e será, portanto, depois um retorno do investimento das autarquias e do investimento também das autoridades e organizações que investem neste evento, em que vêm, portanto, dar o retorno do capital para as unidades hoteleiras e para a região em geral.